É fácil se apaixonar pela Itália. O país é repleto de história e possui uma rica cultura, assim como monumentos e paisagens de tirar o fôlego. Inúmeros patrimônios históricos e artísticos da Unesco se encontram lá, isso sem falar nas cidades fascinantes como Roma, Milão, Florença, Veneza, entre outras. São tantos atrativos turísticos que por vezes deixamos de lado algumas cidades menores lindas porque não são tão famosas. E para fazer justiça a essas cidades, hoje te mostraremos 7 cidades alternativas na Itália que você precisa conhecer e te mostrar quais cidades famosas ficam próximas a elas. Outra injustiça seria não deixar o seu like. Nós fazemos vídeos com muito carinho para vocês. Em troca, pedimos apenas o seu like. Isso nos ajuda muito. Se você for novo por aqui, te convidamos a se inscrever em nosso canal. Toda semana lançamos vídeos interessantes sobre turismo e dicas de viagens imperdíveis. Agora que você já nos ajudou deixando seu like e se inscrevendo no canal, vamos para o vídeo. Sirmione. Essa charmosa cidade medieval localizada no Lago de Garda, no norte da Itália, chama a atenção por suas águas termais, suas ruínas romanas e suas praias de águas cristalinas. Para entrar na cidade, você passará pelo Castelo Scaligero, considerado um dos mais preservados da Itália e que possui uma lenda interessante. Diz-se que em uma noite de tempestade, o jovem casal Ebengardo e Arice, que habitavam o castelo, deram abrigo a um jovem duque que passava por ali. Durante a madrugada, o duque tentou se aproveitar de Arice, que reagiu, e o duque a matou. Reza a lenda que até hoje o espírito de Ebengardo vaga pelo castelo, chorando por sua amada Arice. Sendo essa história verdadeira ou não, fato é que avistar a cidade de Sirmione do alto do castelo é incrível. Outra atração interessante é a Gruta de Catulo, uma antiga vila romana bem preservada, que se encontra na parte sul da cidade e que tem uma vista maravilhosa do Lago de Garda. Acredita-se que o lugar tenha sido utilizado como casa de veraneio pelas famílias romanas ricas que moravam na cidade de Verona. Os antigos romanos sabiam aproveitar a vida. Perugia. Perugia é a capital administrativa e cultural da Úmbria e uma das mais importantes da região. A cidade é composta por partes altas e baixas, ruas, becos e escadas, caminhos subterrâneos e mirantes de onde se pode observar as paisagens encantadoras da região. Uma dessas partes subterrâneas é a Rocca Paolina, uma antiga fortaleza renascentista construída para o Papa Paulo III. Em 1861, o forte foi demolido após a cidade ser anexada pelo Reino da Itália. As partes inferiores ficaram intactas e hoje se pode andar pelas antigas ruínas, um verdadeiro bairro medieval. A Praça 15 de Novembro é o centro histórico de Perugia. É lá que está localizada também a bela Fontana Maggiore, uma fonte medieval que foi construída entre 1277 e 1278. No Palazzo dei Priori, uma imponente construção de arquitetura gótica, está localizado a Galeria Nacional da Úmbria com mais de 3 mil obras que contam um pouco mais sobre a história da cidade e da região. Você também pode fazer passeios guiados pelos subterrâneos da cidade, visitar um poço etrusco do século 3 a.C., observar a vista maravilhosa do mirante ou simplesmente se perder pelas ruas e vielas de Perugia. Além disso, a cidade abriga uma das maiores fábricas de chocolates do mundo, a Perugina. É ou não é motivo suficiente para conhecer a cidade? Sorrento. Situada no alto de um penhasco e banhada pelo Golfo de Nápoles, essa pequena cidade esbanja beleza e tranquilidade. Conhecida por ser o lar das sereias na lenda grega Odisseia, Sorrento é sem dúvida uma cidade que vale ser visitada. Andar pelo centro histórico da cidade, sentindo a brisa do mar e o cheiro dos limoeiros, já é algo muito agradável. Na Praça Tasso você encontrará vários cafés, restaurantes e lojinhas, e bem pertinho de lá, encontra-se o Vale dos Moinhos, antigas ruínas seculares cobertas por vegetação. A vista é linda! Da Vila Comunale você pode ter uma vista perfeita da Baía de Nápoles e apreciar o pôr do sol, além de caminhar pelo calçadão beirando o penhasco. Sem dúvida, existem várias atrações em Sorrento. E claro, não esqueça de experimentar o famoso licor Lemoncello. Assis. A cidade de Assis ficou famosa por ser a terra de São Francisco. Por isso, o turismo religioso é muito forte por lá. E por esse motivo, a Basílica de São Francisco é a principal atração, sendo a segunda maior basílica do mundo, ficando atrás apenas da famosa Basílica de São Pedro no Vaticano.
A Capela da Porciúncula, onde viveu e morreu São Francisco de Assis, também é outro passeio muito interessante. A Basílica de Santa Clara é outra das inúmeras atrações religiosas da cidade. Santa Clara também é natural de Assis e você pode visitar a sua antiga casa. Mas engana-se quem acha que a cidade vive somente de turismo religioso. A cidade tem outros atrativos interessantes. Podemos começar pela sua localização. Por ficar no alto de uma colina, a vista por lá é maravilhosa. Você também pode optar por um passeio na Rocca Maggiore, uma fortaleza medieval do século XIII localizada no topo da cidade. Ela foi construída por causa das guerras com a cidade de Perugia. Para chegar na fortaleza, a caminhada é longa, mas a recompensa é enorme. Lucca. Outra cidade que geralmente é ofuscada por suas vizinhas mais famosas como Pisa e Florença é a cidade de Lucca. Esta cidadezinha toscana tem um dos centros históricos mais bem conservados de toda a Europa. Cercada por sua famosa muralha, a cidade mantém um clima gostoso e bem convidativo para um passeio. Sua muralha, que nunca chegou a ser usada para a defesa da cidade, hoje é um parque urbano que cerca toda a cidade. E caminhar por ela contemplando a beleza dos prédios medievais da cidade é incrível. No centro histórico de Lucca, guardado pelos muros da cidade, encontramos torres medievais e quase 100 igrejas, por isso a cidade é apelidada de a Cidade das 100 Igrejas. As praças também são bem agradáveis, sendo ponto de encontro dos moradores locais. As principais são a Praça do Anfiteatro, onde antigamente se encontrava um antigo Fórum Romano, e a Praça Napoleão, onde antigamente era sede do governo ducal da cidade, e hoje serve como base para a prefeitura local. Outro edifício interessante é o Palácio Mansi, um edifício do século XVII que abriga o acervo da Pinacoteca Nacional, abrigando várias obras de prestígios nacionais e internacionais da época do Renascimento. San Gimignano. Pense em uma cidade medieval, cercada por uma muralha e com uma vista linda da região da Toscana. Seria um cenário incrível, não é mesmo? Pois a cidade de San Gimignano é assim. A Praça da Cisterna é a principal da cidade e nela estão localizadas algumas atrações interessantes como o antigo poço medieval da cidade e duas torres famosas, a Torre dei Bessi e a Torre Conhanese. Aliás, a cidade é repleta de torres, enquanto cidades antigas geralmente possuíam no máximo duas torres de observação. San Gimignano chegou a ter 72 e algumas ainda estão perdidas pela cidade. Outro ponto interessante é a Rocca de Montestafoli. Assim como grande parte da cidade, sua construção tinha um propósito militar. Essa antiga fortaleza hoje é uma das principais opções do que fazer em San Gimignano, por conta de sua história e pela vista da cidade. Se você não se importa em caminhar um pouco, visite a Fontana Medievale. Essa antiga fonte foi um ponto de desenvolvimento de San Gimignano. Uma dica para aproveitar melhor a cidade é tentar passar pelo menos uma noite por lá. Durante o dia, muitas excursões vão até lá, o que faz com que a cidade, por vezes, fique bem cheia. À noite, a cidade fica vazia e dá para sentir melhor o clima do vilarejo. San Marino. San Marino talvez seja o lugar mais trabalhoso dessa lista. Isso porque a cidade fica no topo de uma montanha e nenhum trem leva até ela. Para chegar lá a partir de Florença, você tem que ir de trem até Bolonha e de lá ir até Cesena e pegar um ônibus até San Marino. Ufa! Dá trabalho, mas é muito recompensador. San Marino, na verdade, não faz parte da Itália, na real. Trata-se de uma das mais antigas repúblicas do mundo, sendo criada por Marino em 301 d.C. A cidade-estado conseguiu se manter independente desde a época romana, graças à sua diplomacia, uma espécie de Suíça em pleno território italiano. A capital, também chamada de San Marino, fica na encosta do Monte Titano, e é lá que está a cidade medieval fortificada. Existem três famosas torres, que mais parecem um forte, e que são os símbolos do país. As duas primeiras torres são abertas ao público, e a entrada custa 4,50 €. A primeira torre é uma antiga prisão, e não tem muito o que ver. A segunda é o Museu das Armas, lá você encontrará armas e armaduras antigas bem legais. Além das torres, outros pontos de San Marino são a Basílica de San Marino, o Palácio Público e a Praça da Liberdade. Para quem gosta de carimbar o passaporte, pode garantir um carimbo de entrada de San Marino por 5 €. Não é necessária nenhuma burocracia para entrar no país. Mas muitos turistas gostam de passar em um centro de informações turísticas e garantir o seu carimbo.
Outro fato interessante é que San Marino não cobra imposto sobre vendas, então se quiser fazer umas comprinhas lá é o lugar certo. A Itália é repleta de lugares incríveis e cidades turísticas impressionantes, mas vale muito a pena conhecer esses comunes que não são muito conhecidos, nem que seja para fazer um bate-volta de alguma cidade maior. Com certeza será uma experiência inesquecível. Se você assistiu o vídeo até aqui, não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Isso nos ajuda muito e nos motiva cada vez mais a produzir conteúdos interessantes para vocês. E se você tem o desejo de conhecer de perto as belezas da Itália, deixaremos na descrição um pacote imperdível do Hotel Urbano. Muito obrigada por assistir até aqui e nos vemos em nossa próxima viagem.